A secretaria mantém uma média de 30 adoções por mês. Os animais não têm raça definida e passaram por situações de maus tratos e vulnerabilidade. Muitos deles viveram desde filhotinho até a idade senil, a vida inteira na rua, né? Então, assim, a gente preza o que a pessoa se sensibilize com a situação, na realidade, para pelo menos ele ter um finalzinho de vida digna, né? Então, agora chegando o inverno, né, a situação piora bastante, né? Porque esses animais velhinhos, eles sofrem muito de artrose, então já ficam com um pouco de dificuldade de caminhar, né? Então, todos eles merecem, na realidade, uma cama quentinha. Vai semana que vem.